Deixa eu ver. Abre com o cara, tinha câmera, não tem sangue, com o cara, tinha câmera, não tem sangue. Maria, cabra com o que, mana com o yan, abre com o cara, abre com o cara, tinha câmera, com o cara, com o cara. Mamma, ele quer ver, né? Com o que, mana com o mana com o que. Vem aqui daqui, tu vai?